Previously on Spider-Man. Who dares? Face me, coward! Face a worthy foe! Spider-Man? He's stealing Octavius's device! That was Eddie Brock. I don't want to believe that you pulled off the heist today, but I've got to make sure. Daredevil! That leaves one question. Where's Rhino? Cat! Phase one completed. Let us begin phase two. No one can control the symbiotes. No one! And now, Spider-Man 2. E hey guys, what's up, Kawaii? Bem-vindos aí, meus queridos, a mais um projeto aqui no canal do The Agora Vídeos, que seria justamente o Spider-Man 2 Enter Electro. Sim, eu peguei o jogo traduzido, tá? É, graças ao Neil Team, que vira e mexe, ele aparece nas minhas lives e tudo mais, né? Mais uma vez, eu tenho que agradecer a ele. Porque se não fosse por ele, eu não teria essa ISOzinha aqui, né? Traduzida. Mas enfim, vou dar umas considerações aqui de início, tá? Primeiro, eu tô usando o emulador PSX 1.13, tá? Caso alguém pergunte pra mim, você tá usando o emulador do PSXE? Não, eu tô usando o PSX 1.13, tá? Tanto que pra eu gravar, o PSXE, ele trava. Segunda consideração, meu controle, pelo menos em relação ao D-pad, ele vira e mexe, ele não dá o sinal de resposta adequado. Quer dizer, às vezes eu quero dar pra direita, mas ele acaba indo pra diagonal junto também, né? Esse que é o problema. Mas isso não atrapalha em relação à jogatina, tá bom? Então, outra consideração. Na parte do especial, eu não salvei nem nada. Tá, ó. Tá do jeito que tá. Ok? E outra coisa, uma novidade em relação a esse jogo, pra quem não sabe, pra quem tá pegando o jogo agora, que é o Crie Seu Aranha, que tá escrito aqui, traduzido aqui, mas ele tá Create a Spider. Aí vai estar desse tipo, a pele que seria a skin do personagem que você vai habilitando à medida que você vai zerando o jogo, né? E os poderes que já vêm liberados, né? À medida que você vai liberando as roupas, as skins, você vai... vai liberando as coisas aí, do nada, ok? Vê os créditos, que não tem tanto mistério, as trapaças que, obviamente, são os códigos do jogo, tá? Então, vamos lá, galeria, obviamente não tem nada, né? A única coisa que tem é só em relação ao... É isso aqui, tá? E, ok. Na verdade, eu queria até fazer um treinamento com vocês, mas eu tô pensando assim, eu acho que vai dar um trabalho imenso, sabe por quê? Ó, tem da parte de ação instantânea, faz o corte aí, ok, voltando pra cá, desculpa. Tem a sessão de treinamento e tem várias etapas aí de treinamento, desde o básico até não sei quando, tá? Enfim. Essas são as questões, né? Mas, enfim, vamos lá. Considerações iniciais já dadas, tá? Vamos dar um novo jogo. E outra coisa. Lembra o que aconteceu lá no Homem-Aranha 1, quando eu fiz o projeto lá e tudo mais? Então, vai ser a mesma coisa, gente. Vai ser a mesma coisa. E sim, eu não sei se nesse episódio vai ter facecam. Por quê? É uma coisa bem básica, bem simples, tá? Não tem tanto mistério, tanto que o jogo em si vai ensinar o que fazer e tudo mais. Eu não vou dar tanto trabalho. Ainda mais porque, pra quem jogou o primeiro Homem-Aranha, vai ter uma ideia mais ou menos de como vai ser o jogo, né? É basicamente quase um Ctrl-C, Ctrl-V, só que com uma coisinha nova ou outra, tá bom? Então já vou começar pela dificuldade difícil, usando a roupa padrão. Coisa que eu fiz eu fiz uma live desse jogo, inclusive, faz um bom tempo, mas eu queria fazer projeto dele, quando tivesse a tradução. E eu achei, o Newton achou e me passou, então eu quero agradecer mais uma vez a ele. Então, graças a ele aí, vamos jogar dificuldade difícil, com a roupa padrão e muita rage, no caso, se vocês gostarem, né? Mas enfim,
Vamos dar prosseguimento. Welcome, true believers. Stan Lee here to bring you yet another scintillating tale of superhero derring-do. Now it appears that trouble has found our arachnid hero yet again. So get ready for a pulse-pounding, web-slinging tale of shocking revelations. Beast, what's got you bounding about? Not a sentinel attack, I hope. Greetings, my web-slinging compatriot. I noticed, perchance, your diurnal patrol and thought I would provide you with information of a practical and necessary nature. Thanks for the show of interest, Beast, but I've been doing this for a while now. I think I'm okay. Indeed. We shall see. Would you mind telling me what this is? That's my trusty spider compass. It shows me where to go when I'm out and about. I do believe you are correct, sir. Since you're so smart, why don't you try following me? E ok, meus queridos, tá aí, né? É, vocês forem ver aqui. É, vocês perceberam que o Stan Lee falou inicialmente, né? Como no primeiro jogo. E, bom, aqui é um tutorialzinho bem básico, coisa que também tinha lá no primeiro. Que é que você tem que apertar o R2 para mandar um balanço. Ó, amizade pra balançar, como assim? É, um abraço pro Gbird aí, né, pra falar desse tipo, mas tudo bem. Tá bom, aqui o... Vocês perceberam, né, ao invés de ter sido a Black Cat, a gata negra no caso, apareceu o Beast, né, o fera, Dr. Harry McCoy no caso. Então ele que vai ser o guia dessa fase, tá? Mas aqui, agora a gente vai encostar nessa interrogação pra aparecer uma coisinha aqui, além da fera, obviamente. Pretty good, Webhead. Now I've seen these all over the city. This gives me more web. É, eu peguei o ponto de interrogação, por quê? Porque ele já dropa o item de teia aqui. Se você não pegasse a interrogação, você não ia conseguir o ícone aqui. Né? Qualquer coisa, os itens aí. É, eu recomendo vocês primeiramente acompanharem o projeto do Homem-Aranha 1. Sinal, tá? E pelo menos eu falo básico pra vocês, tá? Ó. Outra coisa, lembra da consideração lá que eu falei que às vezes o controle não tava me ajudando e tal? Enfim, né? Vocês perceberam. Eu viro e mexe, ele tava andando pra esquerda na parte do analógico. Eu tenho que ver isso aí. Pule e aperte R2 pra dar um balanço duplo. Pô, eles traduziram web swing, cara. Tá, aqui é o básico, tá, que ele vai falar. Da parte que vai aparecer um carinha ali, né? This guy looks like trouble. How do you think we should deal with him? Using square and circle, I can punch and kick. And pressing triangle, I can shoot my web.
É, ele fala quadrado ou bola pra dar soco ou chute, respectivamente soco e chute, quadrado e bola, e o triângulo solta a teia, tá? Então, no caso, eu não vou soltar a teia, por quê? Porque vocês sabem como é o lance da teia no primeiro jogo, né? Que gasta bastante no, na dificuldade hard. Então, vamos ver aqui, ó. E outra coisa, à medida que você vai jogando na dificuldade um pouquinho mais difícil, tá? A resistência dos ladrões lá, né? No caso, esses bandidos aqui, são bem maiores, tá? Então fiquem bem espertos. Depois eu ensino a vocês como. Opa, aqui ele ensina como fazer bola de teia e tal, a mira também. Mas enfim, depois eu ensino pra vocês o uso devido da teia, tá? Mas aqui ele ensina, inclusive, como fazer a bola de teia, falando nisso, tá? Mas eu não vou fazer, porque justamente eu tô jogando na dificuldade hard, né? E como eu falei pra vocês agora há pouco, a questão justamente do gasto da teia, né? Deixa eu ver se eu consigo ver daqui. Não, não consigo. Não consegue, né? Tá. Vai, vai. Quatro porradão. Beleza. Eu não tô gastando muita teia, não. A única coisa que eu tô gastando de teia é o essencial. Ó, ó, ó. Tá andando pra lá, ó. Vamos ver. Aqui ele vai dropar o item da vida, tá? Se eu perdesse um pouquinho de vida, eu ia pegar isso aqui. Essa vai ser a única fase do episódio, tá? Então, qualquer coisa. Eu não sei quanto tá de duração do vídeo, tá? Porque eu falei muita coisa, tinha as cutscenes também, tá? Ó, eu tô gastando teia só com isso por enquanto. Por quê? Já começa com duas. Ok? Olha lá, eu sem querer apertei o botão da bola de teia. E ainda o cara ainda caiu. Ai, ai. Deixa eu ver aqui. Beleza. Now this looks intriguing. Piece of cake. Using my L1 targeting mode, I can direct my web swing. Fascinating. Exercise caution at any rate. Ok. Aqui ele ensina o lance lá que eu falei, inclusive, de como fazer os skips de algumas partes, né? Inclusive, eu fiz um vídeo de como skipar uma parte lá na fase Heart of Darkness, né? Nesse mesmo jogo. Então, já sabem. Aí qualquer coisa é só vocês pesquisarem aí, beleza? Que seria o seguinte, L1, a mira. Se a mira tiver amarelinha ou verde, da forma que vocês bem entenderem, que tá dessa forma aqui, você consegue apertar o R2 para mandar o web swing, tá? Direto pro local desejado. Por exemplo, apertei R2 aqui, ó. E vai justamente aqui, tá? Aí eu vou subindo, vou subindo, vou subindo, vou subindo. Agora é só o controle colaborar comigo, que ele não tá colaborando muito. Ok. Não sei se eu vou pegar esse cara aqui ou amizade pegar esse cara, como assim? Ah, outra coisa. Aqui. Splendid thus far. You're almost there, Spider-Man. É, mas aí no caso eu vou ter que acabar com esse carinha que tá aqui embaixo. Porque eu não lembro se ele dropa alguma coisa. Boa, caiu. Pressing R1 allows me to zipline. Ah, ele fala que pro R1 ele faz o zipline, o famoso zipline, né? Tá, agora aqui. Mesma coisa, tá? Sobe aqui. Pegou o cartucho? Beleza. Agora tem uma novidade. Pega o ponto de interrogação, meu Deus. Isso, obrigado. How
ever did you become so proficient a shot with your web shooter, Spider-Man? I can cycle through targets by pressing the L2 button. I can pull them towards me by pressing web and down. Or I can pick them up by pressing punch and throw them by pressing punch again. Ok, agora isso aqui é a novidade do jogo. Que seria o seguinte, o lock-on do jogo, tá? Que é o auto-junk, alguma coisa do tipo. Pera aí, deixa eu ajeitar o controle. Isso. Ó, o L2, à medida que o quadradinho... Ó, isso aqui é como se fosse um dummy, tá? Então é pra você treinar isso aqui, ó. Tá vendo? Esse... Eu não sei se vocês estão percebendo uma setinha vermelha junto com essa mira aqui, ó. Ó, eu vou aproximar. Vocês perceberam, né? Então, isso aqui é basicamente o lock-on do jogo, tá? Aí, por exemplo, nessas caixas aqui você pode puxar. Eu vou mostrar aqui com um. E o resto você pode fazer o seguinte, ó. Aqui você pode também jogar, arremessar as caixas, tá? Apertando o botão do soco e arremessar apertando o botão do soco de novo. E a mesma coisa, é, você também pode quebrar as caixas também no... Na bola de teia, tá? Ó, ó, ó. Vai começar não, né? Controle, amigo. Isso. Outra coisa que eles não ensinaram seria o seguinte. Você pula... Ah, não. Isso aí ele ensina justamente no tutorial do jogo. Ele ensina no tutorial do jogo. Se você mandar o web swing no início... Você pula, manda o web swing. Ok. Aí, para você cancelar o web swing e você mandar outro, você manda mais rápido, entendeu? Vai ser um pouco complicado, vai, de entender. Mas, se vocês quiserem, eu faço um tutorial para vocês aí depois, no episódio 2, tá bom? Ó. Quer ver? Ó. O Homem-Aranha tá olhando lá para baixo. Por quê, ó? Agora eu vou vir para cá um pouquinho. Pera aí. Ó, ele tá mirando lá pra baixo, ó. À medida que o Homem-Aranha vai olhando, ó. Ele tá olhando. Vocês percebem uma setinha vermelha ali, né? No carinha. Então, ó. Olha a mira do L2 aqui, ó. Nossa, mas já matou o cara. Maravilha. Pronto. Perfeito. E aqui já é o finalzinho da fase. It appears to me that the safeguarding of the Metropolis is in capable hands. Should you ever require more assistance, feel free to pay us a visit at the Mutant Academy to run through our Danger Room training simulator. Sure, Beast, I'll do that. Thanks for the pointers. Bom, e aqui o Fera, ele inclusive menciona que se quiser passar na... Time's a-wasting. I better get a move on. É, cala a boca, Homem-Aranha. Então, aí no caso o Fera ele fala justamente que se tiver condição, se sentir a vontade pra ir naquela área zona de perigo lá da área de treinamento do X-Men, né? Ele menciona isso, então já é uma coisa bem bacana. Então, pessoal, eu vou ficando por aqui, tá? Eu não sei quanto tempo tem de gravação, tá? Se vocês gostaram do vídeo, por favor, deem seu like, seu comentário também. E se vocês não seguem nas redes sociais, por favor, links na descrição, tá? Incluindo o canal secundário do Estúdio Red Dog Brasil, beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos, fiquem na paz aí. E fui!